bom dia! Está começando a partir de agora o canal, você já sabe, entretenimento com conteúdo numa TV diferente por natureza. No programa de hoje você vai ver dicas do traje passeio completo. Eu recebo aqui no estúdio o advogado Duarte Júnior para conversar sobre o seu direito nas redes sociais. E você sabe como decorar o sofá da sua sala de estar com almofadas? Será que é possível unir estampas e cores diferentes no mesmo sofá? Descubra no canal Decor depois do intervalo. Todo mundo tem um sofá na sua sala de estar, mas o grande detalhe desse sofá, de toda a decoração, é na almofada, né? Tem lisa, estampada, colorida, com desenhos abstratos. Você sabe usar as almofadas? Quem vai te dar essa dica é Larissa Catossa. Ela já está aqui prontíssima num sofá nude à nossa espera. Larissa, seja bem-vinda mais uma vez ao canal. Obrigada, Carla. Estamos aqui para tentar ajudar o pessoal como montar um sofá bonito, como fazer a composição bacana de almofada. Umas dicas bem legais. A cor do sofá determina tudo, assim? O que que eu indico? Que você sempre compre um sofá num tom neutro, como que a gente tem aqui, que ele tá num linho. Então, assim, você tem um sofá com uma base neutra e você consegue brincar com as almofadas. Então, cada dia tu pode ter uma sala nova, dependendo da almofada que tu bota. Vamos combinar que trocar uma almofada é mais barato que trocar um sofá inteiro. E como é que eu faço para montar isso? Eu tenho um número específico de almofada? Tem a estampa? Tem que decorar com a parede? Como é que funciona? Então, vai muito do teu gosto. E a gente tem que tomar um cuidado também com o tamanho do sofá, porque às vezes o sofá é pequenininho, a gente enche de almofada e não vê nenhum nem outro. Então rola um pouquinho de bom senso nessa hora. Hoje a gente vai montar para vocês nesse mesmo sofá composições de 2, de 3 e de 4 almofadas, para vocês terem essa noção de tamanho, de composição de estampa, dá para ter um norte hoje. Só para pegar logo esse exemplo, a tua parede é estampada, num tom de azul mais estampado, o teu sofá é nude e tuas almofadas são brancas, cremes, né? Mas com vermelho, com pink, com rosa, enfim. Isso não briga? Eu acho que não. Eu acho assim, que a casa da gente tem que ter a nossa cara. E aqui a loja tem a minha cara. Então, é válido, entendeu? Acho que é muito realmente do gosto. Às vezes a pessoa é mais minimalista, gosta de uma coisa mais sóbria. Mas às vezes não, a pessoa quer arriscar mais. E aí tu pode ver que aqui a gente tem um papel com azul, a gente tá usando uma almofada com roxinho, com cor de rosa, e casa bem. Larissa, se você não escolhesse essa, quais seriam as outras opções de almofada? Então, vou mostrar para vocês que não precisa você se prender só nesse tom. Que com um sofá mais neutro, a brincadeira vai longe. Larissa, na tua segunda opção ficou completamente diferente. Qual foi a regra utilizada? Então, essa aqui é uma diquinha para ninguém errar. A gente está usando um fundo liso e na frente uma almofada com estampa que remeta a cor do fundo. Então, quem tem um pouco mais de medo de ousar, que não quer de jeito nenhum errar, então essa é a sugestão. Aqui a gente está usando um fundo numa cor lisa e a almofada da frente com estampa, mas no mesmo tom. Então, assim, é uma dica rápida e fácil. Você quer comprar uma almofada? Então vamos comprar uma lisa de fundo, com uma cor forte, para dar aquele up no sofá. E a da frente, um bordado, uma estampa, mas que remeta a mesma cor da de trás. Nessa terceira opção, acho que é o que mais dá medo, né? É misturar estampas. Pode, né, Larissa? Lógico que pode. Essa é uma opção para quem quer ousar. Para quem quer mesmo fazer um negócio mais diferente.
Então, o que, que a gente está propondo? As da ponta, a gente está usando essa que tem um fundo, mas que tem um pouquinho de marrom, tem um pouquinho também na cor do linho. E ela tem essa estampa mais geométrica. Mais para frente, a gente está usando esse rosa mais clarinho e que tem essa estampa mais orgânica. E para encerrar, a gente colocou a almofada de palha, que quebra completamente com o tipo de tecido que a gente está usando nas outras. Então, aqui a gente jogou o estampado para o fundo, mas em contrapartida, o liso que veio para frente é esse de pelinho. Então, ele acaba que ele é para chamar mais atenção do que o próprio estampado, por ter esse material mais diferenciado. E aqui a gente está usando essa composição com vermelho, com esse outro tecido que tem um pouco de brilho e uma almofadinha de tamanho retangular para fechar. E tem opção para quem não quer gastar muito. Ah, eu quero uma almofada bacana no meu sofá, mas não precisa ser tanta. Então, o que, que você pode fazer? Você tira essas duas e permanece com as três só no cantinho. Então, você vai deixar o sofá chique, gastando pouco. Muito obrigada mais uma vez pela sua colaboração aqui no programa Canal. Semana que vem a gente volta com outro tema aí que você que está em casa vai aprender. Obrigada, Larissa. De nada, Carla. É um prazer estar aqui com vocês. A Boutique Decor fica na Avenida dos Holandeses e lá você encontra um serviço diferenciado na hora de montar seu ambiente. Depois do intervalo, tire suas dúvidas sobre redes sociais com Duarte Junho. Só um minuto. Você sabe como utilizar as redes sociais? Até onde você pode ir divulgando fotos ou fazendo comentários em outros sites que não o seu mesmo? É sobre todos esses assuntos envolvendo redes sociais que a gente vai conversar aqui com o Duarte Júnior. Ele é advogado e vai tirar todas as nossas dúvidas em relação a esse assunto. Não é isso, Duarte? Seja bem-vindo novamente ao canal. Muito obrigado, Carla, mais uma vez pelo convite. É sempre um prazer imenso estar aqui com vocês, sanando as dúvidas dos seus telespectadores, dos seus internautas também, acerca dos nossos direitos. E o tema de hoje é um tema bastante convidativo, rede social. Por diversas vezes as pessoas se acham sem limites no exercício, né, da sua atividade enquanto um blogueiro, enquanto um internauta, né, você no seu Facebook, no seu Orkut, por diversas vezes acaba se achando sem limites, né, de divulgar uma foto, divulgar uma informação, acha que aquela informação não poderá causar, de certa forma, prejuízo a determinada pessoa. Mas não é bem assim. Né? Existem direitos. Né? Você possui o seu direito, mas também possui alguns deveres. Existem alguns limites. Então, é um assunto de extrema importância a ser tratado no programa de hoje. Então, é isso que a gente quer entender direitinho. Vamos começar pelo básico. O namorado que tem uma namorada, os dois brigam e ele divulga na internet alguma foto, algum comentário que ela tenha feito. Até onde ela pode recorrer a isso? Olha, relacionamento. Relacionamento realmente é uma coisa complicada. Fim de relacionamento... É mais então, complicado é ainda. É mais complicado ainda. Fim de relacionamento, com certeza, mágoas restam, né? Um fica chateado com o outro. Então, de certa forma, esse casal acaba por guardar um rancor. E por muitas vezes, quando não se tem um determinado equilíbrio, aquele parceiro, aquela parceira acaba por divulgar determinadas fotos que foram confidencializadas a ele. Essa divulgação é óbvio que pode causar prejuízos morais àquele parceiro, àquela parceira. É óbvio que essa situação ocorre e muito, não só aqui em São Luís, mas em todo o Brasil. Aqui em São Luís, então, aconteceu já diversas vezes, existem vários casos, né, que já percorreram o judiciário aqui da nossa capital, onde o namorado acabou por divulgar as fotos da namorada que havia traído, né, após o fim do relacionamento. É óbvio que há uma responsabilidade civil, é óbvio que essa divulgação gera um dano moral, um dano à imagem e há de ser tutelada pelo direito. O que essa pessoa que está se sentindo prejudicada pode fazer nesse momento? Olha, Carla, eu tenho um caso interessante que aconteceu no Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro. Um paciente realizou determinada cirurgia com um médico
E insatisfeito com essa cirurgia, ele acabou por criar uma comunidade no antigo Orkut. Uhum. Acabou por criar uma comunidade no Orkut. E nessa comunidade ele difamava, ele falava mal, né, desse cirurgião. Falava que era um péssimo cirurgião, falava mal desse profissional. O que que aconteceu? O médico, chateado com a situação, procurou um advogado e acionou juridicamente este ex-paciente. Esse ex-paciente foi condenado a pagar uma indenização por danos extrapatrimoniais. O que são os danos extrapatrimoniais? Os danos extrapatrimoniais são os danos morais, os danos à imagem. Então, esse paciente teve que pagar uma indenização no valor de R$15 mil, R$15 mil por danos morais, além de ter que retirar aquela informação da sua rede social, da sua página na internet, além de ter que se retratar. Ele ainda teve que se retratar, pedindo desculpas, uhum, falando que aquilo foi engano, etc. Então, veja bem, uma simples opinião, uma atitude mal pensada, uma atitude impensada, gera uma obrigação de indenizar. Olha o prejuízo desse paciente. E saiu insatisfeito com a cirurgia e ainda teve que pagar uma indenização. E como é que a gente vai saber onde é que está esse limite? Porque se você tem o seu Face, você tem, enfim, sua rede social, você tem também sua opinião, né? Então, você, de repente, foi mal atendido em um local ou não gostou de alguma coisa, você não tem direito de chegar lá e dizer, olha, eu fui mal atendida. Existe um limite, né? Tudo é uma questão de bom senso. O direito não é uma ciência exata, né? Não é como a matemática, 2 + 2 = 4. Existe toda uma análise do que é uma manifestação de opinião, se essa manifestação de opinião, de certa forma, veio a gerar um prejuízo a determinada empresa, a determinada pessoa. Então, existe toda uma análise do caso concreto. Vai depender do caso concreto, né? Tem que ser feita uma análise para ver se aquela opinião teve como objetivo uma crítica construtiva ou, quem sabe, até mesmo causar prejuízo àquela empresa ou até mesmo àquela pessoa. Tá. Outro assunto que eu sempre quis saber. A gente mora numa cidade pequena, onde aqui todo mundo conhece todo mundo, e ainda que o nome da pessoa não seja dito, mas se você fizer... às vezes as pessoas falam em rodeios, né? Em entrelinhas, e aí você acaba falando sobre determinada pessoa que é conhecida, não só por ela ser pública, mas porque ela é conhecida, porque ela é filho de alguém conhecido, ou porque ela é popular na escola, enfim. Se alguém falar dessa pessoa sem falar o nome, ainda assim, isso pode vir a ser um caso... Olha, realmente é mais uma questão muito interessante. Existem colunas, existem blogs especializados nesse tipo de crítica, né? De certa forma, se a pessoa se sentir incomodada, né? Se, em outras palavras, se a carapuça servir, né? A gente tem que falar aqui de uma forma bem clara, porque sim, o seu telespectador, ele tem que se fazer entender. Não estou me reportando aos estudantes de direito. Mas se a pessoa se sentir ofendida, se sentir violada, ela poderá buscar os seus direitos, poderá contratar um advogado, acionar juridicamente esse blogueiro, esse colunista, para que, se for configurada uma ofensa, se de certa forma for configurada que ali houve uma ofensa à imagem, à honra de determinada pessoa, aí ela poderá pleitear danos morais, danos materiais, se houver, né? Então, existe um limite dessa manifestação de opinião. Uhum. Existe um limite dessa liberdade de imprensa, que não é algo assim tão livre, né? É óbvio que a gente tem o dever de informar, a imprensa tem o dever de informar, mas até onde vai essa liberdade de informação? Que é algo muito complexo, uhum, algo que vai bem além do que nós estamos comentando aqui hoje. Tá. Em todos esses casos, qual é o procedimento correto? Eu me senti ofendida com alguma coisa que veio da internet. Pode ter sido um namorado, um ex-namorado, um amigo, enfim, um colunista, quem quer que seja. Aconteceu um caso e a pessoa quer saber onde ela vai. Qual é o procedimento correto? Olha, o primeiro passo é procurar a assessoria de um profissional da área. No caso, um advogado. Uhum. Procurar um advogado, porque por diversas vezes pode ser que não esteja configurado um dano, né? Procurando um advogado, o advogado vai fazer análise fática, análise dos fatos, observar se naquela situação fora configurado um dano, seja um dano à imagem, seja um dano patrimonial. Então, o primeiro passo é procurar um advogado de sua confiança, levantar os fatos, apresentar os fatos a esse advogado para que ele procure solucionar da melhor forma possível essa situação. Obrigada pela sua participação, adorei nossa conversa. Volte sempre com mais dicas aí, com mais esclarecimentos para o pessoal de casa. Eu que agradeço a oportunidade, sempre que precisar, conte comigo, estaremos aqui à disposição. E qualquer dúvida, pessoal, vocês podem entrar em contato direto comigo através do meu site. Posso passar o site? Com certeza. Agora já, né? Não tem como não passar. www.duartejr.com.
Tá bom? Muito obrigado. Obrigada a você, querido. A gente vai para o intervalo comercial. Daqui a pouquinho a gente está de volta. Não sai daí. Você tem dúvidas quando você recebe um convite de uma festa formal e lá tem escrito traje passeio completo? A designer de moda Michelle Marx te ajuda na hora do dress code. Oi, Carla. A dica de hoje é sobre o traje passeio completo. E o primeiro look que vamos mostrar é um look todo preto, de renda, com decote em V, tanto na frente quanto nas costas, que o look, o traje passeio completo requer um look mais sofisticado, que você pode estar usando a renda, a transparência, como mostra o look, que usou tanto a renda quanto a transparência, e um decote mais profundo, tanto nas costas quanto na frente. Quando a gente fala em passeio completo, tem mais a ver com a qualidade do tecido, é isso? Sim, tem mais a ver com a qualidade do tecido. Você pode estar usando um tecido mais sofisticado. E quando a gente fala sobre isso, a gente pega os tecidos mais leves, como a seda, o brocado, a transparência, os tecidos bordados com pedras, com Swarovski. Nesse look preto, por ele ter renda, significa que vai engordar ou não? Não, também tem a questão do corte do vestido. Pelo corte ser uma silhueta mais marcada, ele não dá tanto. Não, a pessoa não vai ficar com uma aparência mais gorda. E pelo o fato também de ser sereia e embaixo ter um pouco mais volume, ele dá uma proporção ao corpo da pessoa. Por ser passeio completo, é permitido que a gente use cores? É possível sim usar um traje com mais. Saindo do preto, você pode estar usando todos os tipos de cores, porém você tem que continuar naquele do tecido mais sofisticado, um tecido acetinado, que você possa estar utilizando rendas, a questão dos brocados, tudo requer ao tecido, não as cores. O drapeado, ele engorda ou emagrece? Depende do drapeado e também depende do modelo do vestido. Por exemplo, o vestido demonstrado pela loja, ele não engorda. Por quê? Porque é um drapeado leve e não é aquele drapeado fechado, folgado. É um drapeado colado. E também pelo fato também do estilo sereia, que não deixa a silhueta pesada. Mesmo ele sendo desse tom forte, é possível a gente usar acessórios? É possível sim, mas acessórios um pouco discretos. Ou então que combine um pouco com o tom do vestido. Ser passeio completo não indica, como a gente já falou aqui, que ele tem que ser longo. Aqui tem também modelos curtos. Sim, o passeio completo, ele não é obrigatoriamente, você não precisa usar o longo. Você tem que usar um vestido que demonstre a delicadeza da mulher. Então, tanto o longo quanto o curto requer isso. O modelo curto, ele engloba todos os requisitos que eu falei, que é a questão do tecido sofisticado, a questão da renda, a questão da mistura das cores, tanto do preto quanto um tom mais claro, a questão do brilho também e o pailleté que está em moda, e a questão da transparência e dos detalhes do decote profundo nas costas. Os vestidos que vocês olharam na reportagem são do estilista Arthur Kalimann, que é o estilista que está assinando todas as peças do Miss Brasil, e inclusive são os vestidos que a Miss Maranhão Juliana Cavalcante está utilizando. Essas foram as dicas dos trajes passeio completo e semana que vem a Loja Sais traz outras dicas de moda para você. E se você for na Sats, na Avenida dos Holandeses, você pode ter a ajuda da Michelle na hora de preparar o visual.
A Sats fica na Avenida dos Holandeses, número 7. Você já está participando da promoção do Netbook? Basta você seguir o programacanal.com e comentar no post da promoção. No final do mês, você pode ganhar um Netbook e ficar bem mais perto da gente através das redes sociais. Além do Netbook, você pode participar das outras promoções na fanpage do programa facebook.com/pgmknow. Você também encontra o programa no Twitter e no Instagram. A gente fica por aqui, mas amanhã a gente está de volta a partir das 11h30. Entretenimento com conteúdo numa TV diferente por natureza. Fica com Deus. Tchau, tchau.